Então, essa live é para você e para quem também quer iniciar, como você pode começar aí, iniciar o seu plantio com foco comercial. Então, o que é o plantio comercial, né? Para a gente começar aí, para a gente poder trazer essa diferenciação. Então, plantio comercial é quando a gente vai fazer o plantio com foco para comercialização, para ter retorno econômico do sistema. Então, sabemos aí que há possibilidade, diversas possibilidades para você rentabilizar a sua agricultura, tá? Mas você precisa ter uma certa organização. Então, tem várias formas de você ter focos diferentes de comercialização no seu sistema. E precisa uma organização, precisa para você poder realmente ter um maior retorno econômico, Tá, entendeu? então Então, quais são os focos? Quais os são os focos focos. comerciais que a gente pode estar trabalhando aí? Porque cada agricultor, cada um tem um almeja algo para a sua agricultura, né? Então, muitas pessoas querem hortaliça, outras frutíferas. Então, quais são os focos aí que a gente pode estar trabalhando para a comercialização? Os focos. Então, a gente tem desde as plantas de ciclo mais curto, tá? Como as hortaliças, grãos. A gente tem um foco na fruticultura, na floricultura também, que nós podemos plantar flores no sistema, foco medicinal nas plantas medicinais, foco na madeira, foco na produção animal, seja gado, seja galinha, seja cabra, tá? Foco na produção de mel, tá? Então você também pode implementar seu sistema baseado no mel da abundância e também produzir mel, tá bom? Então tem focos diferentes e nós precisamos delimitar qual é o nosso foco de produção para que a gente possa ter um norteador, tá? Um norteador para a gente poder saber como você pode organizar o seu plantio comercial para ter maior retorno econômico. E nós sabemos que com um dos pilares da agricultura da abundância é a agrofloresta, a gente trabalha com plantas de diferentes ciclos, diferentes tratos. Mas como definir aí o foco comercial? Porque tem várias culturas, né? Vocês que acompanham a gente aí já sabem que a gente planta mais de 15 culturas em apenas um sistema, tá? Então, Um vamos metro seguindo aí, quadrado. um metro quadrado, e vão seguindo aí e vão falando aí pra gente quem é produção com foco comercial e quem é produção com foco para o autoconsumo. E mesmo se seu foco seja autoconsumo, você também precisa organizar a sua plantação. Você também precisa fazer essa organização para você fazer os seus cultivos. Beleza, então quando foi que a gente descobriu, né? Quando foi que você descobriu que é necessário organizar aí o plantio para a gente poder comercializar, né? Porque muitas vezes a gente já começa, que nem o Jota fala, já coloca o boi na frente da carroça ali, já quer plantar, começa a plantar, eu vejo de tudo, vou plantar de tudo, vou, né? Então vai sem um pouco sem rumo, assim. Então, quando foi que você descobriu aí da importância de se organizar para a produção, para iniciar o plantio comercial? Então, muito, né, no início, né? No início, quando eu comecei, a gente fica deslumbrado com a abundância que é o sistema, como a gente pode produzir diversas culturas, diversos consórcios, e aí a gente quer fazer de tudo, né? Quer plantar de tudo, quer ter a maior rentabilidade possível, quer que todas as plantas sejam ali o foco comercial. Então, não é bem assim, tá? A partir do momento que a gente bateu muito a testa aí na parede, né? Perdeu muita coisa de produção. A gente aprendeu a lidar com a parte comercial, como a gente pode estar organizando. E aí é um grande gargalo em diversas produções, tá? E aí foi meados aí de 2017, por aí, mais ou menos, que a gente começou a organizar melhor a produção, né? Começou organizar melhor a produção e com esse foco mais organizado a produção comercial, tá? Então foi realmente aí na vivência, né, na experiência, tendo prejuízo para depois a gente ver qual o caminho certo a ser trilhado. Me diz por que que é importante a gente se organizar, assim, qual a importância de se organizar para a gente poder ter maior retorno econômico, né? E também tem isso. Então, aquilo que você falou, a gente teve uma perca e começou a plantar tudo que queria ali, mas aí não organizou antes para onde ia escoar essa produção e acabamos perdendo grande parte da produção
E aí, o benefício, qual né? o benefício para você? Então, o benefício é você ter menor perca de produção, uhum. tá? Você otimizar a sua, os seus recursos que você tem disponível, principalmente seu tempo e o seu dinheiro investido, tá? Porque ao invés de você plantar algo que não vai gerar um retorno econômico, que não, que está fora do seu foco comercial, e isso vai gerar um dispêndio, né? Um dispêndio de energia, um dispêndio de dinheiro, um dispêndio de tempo, tá? Porque você vai ter que estar preparando ali, vai estar plantando, tá? Trazendo esse material genético para ser replicado no sistema, e aí você não, essa planta não necessariamente vai ter um retorno econômico para você, tá? Pode ter retornos econômicos indiretos e retornos econômicos diretos, tá? Mas como a gente quer o foco comercial e buscar maior retorno econômico, a gente precisa ter estratégias específicas para a gente fazer essa organização e ter realmente o maior retorno econômico. Então, o benefício é você poder organizar e saber exatamente quando você precisa plantar, quando você precisa manejar e quando você precisa colher. Então, esse é o maior benefício que você tem organizando, que você vai conseguir organizar a sua planilha de atividades. Você vai saber organizar quando que você vai plantar, qual a área que você vai plantar, tá? Porque cada cultura tem características diferentes e nós precisamos entender na nossa propriedade, do nosso organismo agrícola, onde nós vamos introduzir essa cultura, tá? Qual o ciclo dessa planta? Então a gente precisa entender isso e organizar para saber quando a gente planta, quando a gente maneja e quando a gente colhe. Então esse é o maior benefício, a gente ter essa organização para saber esses momentos específicos, tá? E aí a gente, sabendo esses momentos, de acordo com o ciclo da planta, a gente vai conseguir fazer o quê? Conseguir estar trazendo os impulsos e os ritmos astronômicos para trazer melhores condições para essa cultura com foco comercial, tá? E aí, com isso, a gente tem esses benefícios de saber organizar, saber quem vai ser o colaborador destinado a essa ação, tá? E qual o período que você vai fazer e conseguir trazer esse ritmo, esse impulso com os ritmos astronômicos para você ter uma produção realmente abundante. Também se organizando, a gente consegue saber quanto que a gente vai precisar para cada momento ali, cada fase, né? Então, por exemplo, o que eu vou precisar para começar a iniciar no meu plantio, né? Então, quais insumos eu vou precisar? E aí, a partir daí, se a gente consegue se organizar melhor, ter automaticamente um maior retorno econômico, porque já começa economizando aí, né? Não tendo perca de material, de insumos, né? E de produção mesmo, né? Exatamente. Então, quando a gente organiza, a gente sabe exatamente quais são os recursos que nós vamos utilizar, tá? Exatamente quanto tempo a gente vai precisar naquele dia, naquela data, tá? Para a gente destinar os nossos funcionários, porque na propriedade rural, quem já é agricultor, quem ainda não vive, então quem já é agricultor já sabe que tem mil coisas para fazer na roça. Tem mil coisas, sempre tem mil coisas para fazer na roça. E aí, se você ficar apagando fogo, tá? Você não consegue ter esse maior retorno econômico. Por quê? Porque você vai dar prioridade a coisas que não vai te levar a ter o resultado que você quer. Tá? Então a gente fica, mas isso está acontecendo ali, mas fica só no, na urgência, não foca nas prioridades, né? Nas prioridades, exatamente. Que é o que vai fazer a diferença lá na frente. Então, quem está começando aí, o pessoal que está falando que está começando aí, já fica essa dica, tá? Para você organizar e não ficar doido, que nem a maioria dos agricultores aí que eu vejo, que fica batendo perna para cima e para baixo, fazendo um monte de coisa e não tem um foco nessa organização para trazer condições comerciais para o seu empreendimento, tá? Para você organizar essas condições comerciais. E aí, quando você organiza, você vai ter um menor custo de produção, tá? Porque você sabe exatamente o período que você vai plantar e aí você vai trabalhar antecipadamente os insumos que você vai necessitar para fazer
aquela área para fazer aquele cultivo, tá? É lógico que a gente faz um plantio consorciado, é lógico que a gente traz outras culturas também para o nosso sistema, tá? Independentemente do seu foco, eu não estou falando aqui para você ter apenas um foco de produção, mas tem um nicho específico de produção, tá? Que foram os focos que a gente trabalhou aqui, as frutas. Então, não necessariamente tem que ter só uma fruta, eu posso ter várias frutas como o Foco ali. carro-chefe, tá? E aí a gente vai trabalhar também a questão da comercialização. Tá, então assim, onde você vê que as pessoas mais erram aí pra organização, fazer essa Onde organização? eles mais erram para fazer a organização? É, onde é mais comum. Então, o erro maior tá nesse anseio de achar que sabe e fazer as coisas, tá? Deixar tudo na cabeça. Esse é o erro maior, deixar tudo na cabeça. Tá? Porque o agricultor, ele é o ser ali que direciona o organismo agrícola, né? Ele é o coração do organismo agrícola. É ele que pulsa o coração aqui, manda sangue para a perna, sangue para o cérebro, para a mão, para poder executar as coisas, tá? Então, se ficar só na sua cabeça, você não consegue designar essa função, Delegar, né? delegar essa E função. delegar também não significa delargar, que muitas vezes a gente fala, ah, não, vou delegar ali para a pessoa e larga, né? Não, delegar é você realmente ser, tá na liderança ali, saber, dar o melhor direcionamento para a sua equipe, né? Então, assim, é igual aqui, se você quer ir sozinho, ou se você quer ir rápido, você vai sozinho, mas se você quer ir longe, você vai acompanhado. Então, é muito importante aí montar a equipe para a sua empresa rural, né? Então, Exatamente. começar a mudar esse olhar também, né? Então, é importante isso. E tudo isso parte da organização comercial, tá? Parte dessa organização comercial. Então, você não tendo isso planilhado, não tendo isso anotado, deixando só na cabeça, que eu vejo muitos agricultores deixando só na cabeça, você não consegue designar outras pessoas para poder cumprir aquela função, tá? Às vezes acontece algo que o agricultor, o empreendedor rural, que é responsável pela unidade de produção, às vezes precisa se ausentar. E aí, como é que você vai destinar essa função para outras pessoas se está tudo na sua cabeça, tá? Fica Então, e aí difícil. você perde uma lacuna na produção. Então, por exemplo, dia de colheita, quem é agricultor sabe que dia de colheita é um dia intensivo. Tá? Então, por exemplo, se adoeceu no dia de colheita, como é que você vai fazer para poder delegar o processo da organização para fazer a comercialização e ter o maior retorno econômico? Então, o processo trava, tá? Trava porque você não tem isso organizado. Então, sabendo exatamente, por exemplo, o que você precisa detalhar no seu processo, tendo uma documentação sobre isso, você consegue organizar e com isso também delegar para outras pessoas poderem atuar e também te auxiliar, porque uma pessoa Sim. não consegue fazer tudo, Não, tá? de Então a gente jeito precisa ter uma equipe, precisa ter colaboradores. É igual a gente trabalha na agrofloresta, na agricultura da abundância. Então nós precisamos ter uma equipe, uma família no sistema para poder compor esse organismo e para que haja condição de todas as plantas ali ter o um melhor desenvolvimento, tá? Então não é só uma planta, não é só como a gente tá, como algumas pessoas trabalham na monocultura que só tem uma ali e não tem o suporte, o auxílio de outras culturas para poder estar tá trabalhando esse organismo, dando melhores condições para as plantas de foco principal, tá? Então é justamente essa organização prévia, tá? O erro é isso, não deixar. O principal erro que eu vejo é não planilhar e não documentar os ciclos, não documentar aquilo que você precisa realmente e deixar só na cabeça. Tá? Então, quando a gente quer escalar, ter um maior retorno econômico, a gente tem que ter uma escala. Tá? Tem Tem que ter uma planilha ali do lado, se não tá na tecnologia, pega um papel, caderno mesmo, anota tudo na ponta do lápis, que isso faz toda a diferença, né, na Exatamente. organização do seu da sua produção Exatamente. comercial, né? Beleza, então por onde a gente começa aí a nossa organização de plantio, do nosso plantio comercial? Por onde a gente começa? Primeiro passo é definir entre o foco do sistema, tá? Se é fruta, hortaliças, grãos, madeira, animais, definir ali qual o subnicho, vamos dizer assim, né? Qual o subnicho
dentre esses focos que você vai estar trabalhando. Por exemplo, qual vai ser realmente o carro-chefe do seu sistema? Então, vai ser a fruta? Qual fruta é o carro-chefe? Então, nós podemos trabalhar com várias frutas, mas a gente tem que estabelecer algumas frutas para poder principais para ser o carro-chefe. Então, o primeiro passo é o quê? Estabelecer essas culturas de foco principal do sistema. Gente, anota isso aí, hein? Anota isso que é muito importante. A gente vai trazer aqui vários pontos. Já estamos trazendo... Esse conteúdo aqui que... Exatamente, ali da batalha. Precioso. Ali. Da vivência, né, que a gente vem trazendo isso, tá? Não é coisa de livro, não é coisa que a gente vê na internet, é coisa que a gente vivencia e está trazendo para você os melhores pontos específicos para que você também possa ter maior retorno econômico na sua produção. Tá? Então, o primeiro ponto é definir bem as culturas, as plantas de foco principal e trabalhar, entender as características dessas plantas. Qual o ciclo de produção dessas culturas? Qual o manejo necessário para essas culturas? E quando vai ser a colheita? Tá? Para que você possa organizar isso. Então, sem saber o ciclo da planta, como é que você vai organizar o manejo? Sem saber o que essa planta precisa, como é que você vai organizar a etapa anterior, que é a etapa de implantação do sistema, de trabalhar o solo, de fazer adubação, do consórcio, da matéria orgânica, né, trabalhar o organismo. Então, tem etapas anteriores e tem etapas posteriores, né, posteriores que precisam ser realizadas. Tá? Então, a gente precisa entender muito bem, o primeiro passo é entender muito bem os ciclos da planta e quais são as plantas que vão ser as plantas de foco principal do sistema. Então, é isso. Carro-chefe. O carro-chefe do seu sistema. Aí, hashtag carro-chefe. Então, hashtag carro-chefe. É isso aí. Precisa ter o carro-chefe do sistema. Então, tá. Então, beleza. E qual é o melhor momento para a gente começar a nossa organização? Right now. Agora, né? Agora. Quanto antes você começar a organizar, melhor. Tá? Mas o melhor momento é o momento antes de você começar. Antes de você começar a mão na massa. Antes de você estar fazendo todo o procedimento de colocar a mão na massa, de adubar a terra, de comprar as mudas. Tá? Então, você fala, eu vou produzir café. Então, bota café, já compra as mudas, já faz tudo e aí esquece de organizar isso. Tá? Então... Um dos erros, né? A gente já falou, um dos erros que é não ter essa... No início, dá um pouquinho mais de trabalho, né? Porque você vai planilhar tudo ali realmente. Porém, depois, isso vai facilitar o seu trabalho de uma forma, assim, tão grande, que você vai falar, obrigada, JK, por essa dica, porque realmente mudou meu jogo aqui da minha produção. Realmente muda o jogo aí para quem tá na comercialização pesada, porque realmente é necessário você colocar tudo na ponta do lápis ali e ter essa partida aí, né, antes de começar o plantio, porque a gente já quer começar a plantar logo, né, essa que é a verdade, mas não é por aí, não é assim. Então, organizar antes do plantio, tá, organizar antes do plantio para poder entender esses processos, né, entender as características dessas plantas para que você possa organizar não só o plantio, mas a estrutura necessária para que você possa estar fazendo o seu empreendimento girar, tá? Porque não é só a parte de campo, de produção, de plantio e de colheita. Isso é um dos elos que você precisa ter, tá? E é o elo que manda no jogo. Tá? É o elo que manda do jogo, que é o elo que você vai produzir. Se não tiver produção, como é que você vai comercializar? Tá? Mas tem um outro elo que é a comercialização. Tá? Mas para você comercializar, primeiro você precisa saber esse primeiro elo de produção. Como você vai poder organizar isso? Qual vai ser o ciclo de produção? Tá? Então, quais são as culturas de foco principal que vai estar no sistema? Qual o ciclo? Quanto tempo eu vou ter, tá, para poder estar cuidando ali do meu sistema, para começar a ter esse retorno, tá, para você organizar isso. Então, a gente precisa organizar tanto a questão da produção de campo, a parte técnica mesmo, de fazer os consórcios, o plantio, tá, o manejo, como a estrutura para você fazer isso. Comercialização, né, transporte, logística, limpeza, embalagem. Então, isso tudo vem posteriormente. Então, a parte do plantio ali, às vezes a gente só focou só no plantio, mas é uma das partes. Tá? A gente precisa ter essa estrutura do empreendimento e a estrutura de comercialização para poder fazer isso. Então,
Esse é um passo a passo que a gente pode estar fazendo para poder organizar e poder começar o nosso sistema. Bacana. E aí, por exemplo, pessoal, na agricultura da abundância é totalmente diferente do convencional, lógico, né? Porque o convencional simplesmente chega lá e planta uma cultura e coloca o veneno para trazer esses controles, né, de pragas e tal. E aí, então, por que organizar assim e não fazer da forma convencional? Organizar para poder a gente saber isso, né, direitinho e não deixar na cabeça, né? Organizar para a gente poder trazer mais eficiência, tá? Mais eficiência para a produção. Porque um tempo, por exemplo, tem propriedades que são maiores, tem propriedades que são menores, tá? Então, por exemplo, se você não organiza a sua produção, por exemplo, você não sabe exatamente o dia de manejo que você vai fazer. E aí você tem a sua estrutura do seu organismo agrícola, tem a roça em um lugar, tem um galpão com os implementos em outro, tá? Então tem fazendas que são gigantes, tá? Então se você chega no campo e só quando você chega no campo você vê que você vai precisar cortar ali, que precisa fazer um manejo, só de você não ter a ferramenta adequada no momento adequado, você vai ter que voltar lá no galpão para poder pegar o implemento, para poder pegar a ferramenta, para poder fazer esse manejo. E aí é tempo que você perde. 10 minutos, meia hora, uma hora, Tempo é o tá? recurso mais precioso que a gente tem, né? Mais precioso que você tem. E aí o que que acontece? Muitas das vezes eu vejo acontecendo. Então você volta lá para poder ver isso e aí acontece outra coisa, você vai apagar outro incêndio e esquece daquilo que tem que ser feito lá no campo, tá? Então você perde eficiência. Você perdendo eficiência, você vai perder dinheiro, tá? Se é maior retorno econômico, se você está querendo comercializar, é porque você quer ter retorno econômico. E para você ter um maior retorno econômico, você tem que ter eficiência no seu processo produtivo, tá? É isso que vai garantir, porque você vai ter eficiência, você vai reduzir o tempo ali ocioso, tá? Então você sabe que o dia certo para plantar, o dia certo para manejar, você já separa todos os insumos, já separa todos os materiais, já organiza a equipe, já sabe quais são os melhores impulsos para fazer esse manejo adequado de acordo com os ritmos astronômicos, a Lua, as constelações, os planetas, para você fazer isso. Você já organiza tudo isso. Quando você for para o campo, já está tudo organizado, com isso tem eficiência, você sabe direcionar para a sua equipe. Então, fulano, ciclano vai vir para cá, seu João, maneja essa linha. Dona Maria, faz a colheita aqui. Seu Joaquim, faz ali o manejo. E aí a gente traz um processo para o sistema que a gente traz mais eficiência. Então a gente reduz o tempo ocioso. Reduzindo o tempo ocioso, a gente vai ter melhores condições de fazer outras coisas. Tá? Porque, como a gente diz, na roça tem muitas coisas para fazer. E se você ficar batendo perna para cima e para baixo, você perde, Sapateando, sapateando. Tá? E chega até para um pouco. desculpa para funcionário. Tá? Desculpa para os funcionários. Que você não organiza, e aí seu funcionário vai utilizar isso para poder ficar passeando. Tá? Então, isso a gente já aconteceu várias vezes. E o funcionário, ah, mas eu esqueci. Não sei o quê, ah, mas eu esqueci não sei o quê. Não, mas você sabe que esse dia já está escalado para isso, essa ferramenta que você vai precisar. Tá? E aí o funcionário vai na roça, ah, a lima, esqueceu a lima e tal. Então você já tendo Aí isso vai e volta detalhado, várias vezes. né, tendo isso detalhado, um dia anterior você vai falar: ó, seu Zé, amanhã é fazer a limpeza das bananeiras. Então você já sabe que vai precisar de facão, já sabe que vai precisar de uma foice, já sabe que vai precisar de uma escada, dependendo do tamanho das suas bananeiras aí. Se for a prata antiga, né, que fica 3, 4 metros de altura, vai precisar de uma escada, de um podão, tá? Então já organizar a água, tá? Que a questão da água é fundamental, tá? Já levar a garrafa d'água, já levar uma matulinha, tá? O que é matula? Sabe o que é matula? Uai, levar um lanche, né? Levar um lanche, né? Levar alguma coisa para poder também reduzir isso, porque o funcionário, quando ele mora na propriedade, ele se sente muito em casa, tá? É bom, importante ele se sentir em casa para que ele possa fazer parte realmente Do do organismo. organismo, tá? É excelente ele se sentir em casa, mas na hora de trabalho é hora de trabalho, tá? Então tem que já deixar tudo organizado para saber. Então
nessa semana vai ser dia de colheita. Então já separa os materiais, já designa a equipe para poder fazer a colheita. Uhum. É, aí mão de obra já é um outro tema, né? Muitos de vocês comentam aqui, né? E a gente vai trazer para vocês como organizar uma equipe e estar nessa liderança aí de equipe para você poder produzir melhor, ter maior retorno econômico, produzir 15 vezes mais na mesma área. Então tá, então qual ferramenta, aí, que legal, usar pra gente organizar o nosso plantio comercial? Isso aí todo mundo quer saber, né? Gente, olha isso, anota isso aí também. Qual a ferramenta que a gente precisa ter para usar, para organizar o nosso plantio? A ferramenta é um caderno ou uma planilha de Excel. Tá? O Excel, Excel é a chave para você organizar tudo da sua vida. Tá? Tudo da sua vida você coloca no Excel, você consegue organizar. Organizar datas, organizar volumes, produtividade, horas. Tá? Então, a melhor ferramenta é o Excel, uhum. Tá? Que a gente tem para organizar o plantio, para organizar todo o nosso sistema. Tá? Porque existe, no sistema convencional, existem alguns aplicativos, mas para a agrofloresta, quando a gente trabalha com leitura de abundância, muitas variáveis. E aí, o que a gente tem de ferramenta mais importante é o Excel. Porque ali a gente consegue planilhar tudo, consegue trazer o manejo adequado, o dia certo das coisas. E para quem ainda está no caderninho, é avançar. Tá? Se você tem certos agricultores que já têm uma idade mais avançada, ainda tem um certo receio, né? Tem um pouco de dificuldade ainda com a tecnologia, né? Exato. Mas assim, hoje em dia tem tutorial para tudo, né, gente? Então você coloca aí no YouTube como usar a planilha do Excel para tal coisa. Aparece lá o tutorial, então assim, ia ser a coisa mais simples, não precisa complicar, é só colocar uma coluna para cada coisa ali e destrinchar, sabe? É isso, não tem mistério, sabe? Exato. O mistério é você sentar e planilhar. Exatamente. Então, por exemplo, a gente falou das culturas de foco principal, né? Então, planilhar. Então, qual é o dia do plantio? Plantio tal. Então, qual é o dia da colheita? Dia tal. A gente vê o ciclo da planta. A gente tem dentro da planta, a gente vê o ciclo dela e coloca no sistema de acordo com o ciclo da planta. Tá? E precisa estudar para poder saber o foco, para saber qual planta que você vai trabalhar. Tá? Precisa estudar para você... A origem da planta. A origem da planta, para você planilhar isso e poder ter essa eficiência, tá? Que aí você consegue saber exatamente como você pode estar otimizando isso. E caso tenha alguns agricultores que tenham dificuldade de trabalhar com o computador, então é contratar um funcionário, contratar um gerente, contratar alguém que possa estar auxiliando, tá? Para poder otimizar esse processo, tá? Então, terceirizar justamente isso. Caso você tenha dificuldade de trabalhar com essa organização, contratar um técnico agrícola, contratar um gerente para poder te auxiliar nesse processo. As pessoas falam, ah, mas é caro a gente pagar 3, 4, 5 mil reais para um gerente agrícola, mas você vai ganhar em eficiência. Tá? Então, você vai ganhar em eficiência, vai ganhar em produtividade. Tempo também, né? Porque tempo. Enquanto você estaria ali quebrando a cabeça para fazer uma coisa que você realmente não tem nem um pouco de aptidão, digamos assim, você está fazendo algo, alguma coisa que você realmente é bom em fazer, né? Então, e delegar isso para quem é bom em fazer também. Então, todo mundo está ganhando ali, né? Você faz o que você é bom ali na parte estratégica do seu negócio, né? Exato. Na parte de pensar mesmo, o que eu quero plantar, o que eu vou cultivar, e aí você passa todas essas informações para uma terceira pessoa organizar. Só isso, né? Beleza. E qual o principal fator para você organizar o plantio comercial para ter o maior retorno econômico? O principal fator é você saber onde é que você vai comercializar. Né? Esse é o principal fator. É verdade. Tá? Assim, tem vários fatores importantes, né, que nós já trabalhamos aqui ao longo desse encontro, vários fatores importantes, mas o principal fator é você saber onde é que você vai comercializar. Uhum. Tá? O que adianta você saber o ciclo da planta, saber o manejo da planta, saber o dia de colheita se você não tem a comercialização? Para onde comercializar? E aí? Então não tem retorno econômico, porque você não vai comercializar. E aí? Então o principal fator, dentre todos esses também, que são extremamente importantes, é você saber aonde você vai comercializar. Tá? Quanto
qual o fluxo de produção que esse receptor do comércio pode absorver. Você vai fazer feira, vai fazer cesta, vai vender para o mercado, vai exportar, tá? Então, eu vejo as pessoas falando, eu vou plantar avocado na agrofloresta porque dá um alto rendimento, tem um alto valor para exportação, mas a pessoa plantou, já está produzindo e nem sequer... Não correu atrás, né? Nem sequer correu atrás da pessoa que vai exportar, tá? Não, eu sei que dá dinheiro e tudo mais, plantou, eu conheço isso, plantou o sistema com foco no abacate, mas não tem esse vínculo com a comercialização. Porque tem que fechar o elo, né, gente, da cadeia produtiva. Então, é um dos fatores, né? Um dos fatores principais é esse. Então, a gente faz tudo isso para quê? Para chegar no nosso consumidor, né? Quem que vai consumir o nosso alimento ali da agricultura da abundância, que a gente plantou com tanto amor, que a gente fez tudo isso, esse investimento todo. Quem que vai consumir, né? Vai ser uma família? Vai ser um comércio? Vai ser o quê? Quem está ali na ponta, né? Então, o principal fator é você saber quem vai receber essa produção, tá? Quem vai estar sendo abastecido com essa produção, tá? E aí saber qual a demanda desse fluxo, tá? Então, eu tenho aqui 50 hectares para plantar de agrofloresta, vou meter bronca aqui, vou plantar e não sei como eu vou comercializar isso depois. Tá? Então, mesmo que você tenha investimento, mesmo que você tenha recursos para poder implementar grandes áreas ou pequenas áreas, tá? Você comece a partir do momento que você sabe como a quantidade que você vai conseguir escoar. Tá? É lógico que você pode colocar um pouco a mais para você ter essa margem, né? Essa margem, tanto para poder... algo tiver alguma perda, tanto para você também aumentar aí um pouco mais o seu rendimento, tá? Porque você comercializou ali e já está garantido, tá? Tá garantido ali, mas tem um pouco mais que sempre aparece depois outras fontes de escoamento quando você já está com produto, tá? Mas essa é a dica que eu deixo aqui, que é uma das principais. Não deixe... Gente, é dica de ouro, viu? Não deixe você comercializar... produzir para depois correr atrás do comércio, tá? Porque tem culturas que têm uma permissividade muito alta, tá? Uma permissividade muito alta, principalmente hortaliças, frutas, tá? Agora madeira nem tanto, mas você tem aí um prazo muito grande, né? Então, cada cultura tem a sua permissividade e muitas das vezes não tem um tempo de prateleira muito alto, tá? E aí você pode perder isso, tá? Então, primeiro você foca na comercialização, sabe qual a quantidade, qual o volume dessa produção que esse mercado vai conseguir absorver e aí você produz de acordo com esse volume, tá? Então essa é uma dica, assim, que eu vejo muitas pessoas começando de forma reversa, né? Começando no plantio para depois, quando está colhendo, quer comercializar. Então, para a gente ter maior retorno econômico, tá? Nós precisamos trabalhar de forma estratégica, tá? Trabalhar de forma realmente empresarial. Então, você tem que lidar com o seu empreendimento como um empreendimento, como uma empresa mesmo, que é um dos erros também, a gente citou alguns erros aqui, é um dos erros que eu vejo, assim, diversos agricultores cometendo, é não ter o seu empreendimento rural como uma empresa, tá? E isso faz total diferença, tá? Faz total diferença isso. Então, trazer esse elo da comercialização, então começar da ponta, né? Então, antes de você plantar, você começa de trás para frente. Primeiro você vê quem vai consumir, qual o volume, para depois você planejar a quantidade, planejar tudo que você precisa para poder ter essa estrutura e ter o maior retorno econômico. Se você quer plantar de forma comercial, você busca ter esse maior retorno econômico, tá? Então, essa é uma dica de ouro, tá? Que eu estou trazendo para você, e especialmente para você não cometer esse erro, tá? Não cometer esse erro de começar a colocar o boi... na frente da carroça. Não, atrás da carroça, né? Ah, é? Atrás. Botar a carroça na frente do boi, né? Exatamente. Então, vamos ver as perguntas do pessoal aí, que tá fazendo vamos. As perguntas. Marco André está aí? Ele perguntou. Boa tarde, já tem uma cultura implantada. É possível implantar o sistema?
da agricultura tem da um cultivo de videira. É, eu acho que é o sistema da agricultura da abundância. Então, é possível você implementar o sistema da agricultura da abundância em qualquer lugar, tá? Em qualquer lugar, com qualquer foco que você tenha, é possível você implementar. E é já logo... com as plantas, né? Exatamente. Mesmo que já esteja estabelecido o seu sistema, é possível você organizar para poder trazer outras culturas e trazer melhores condições para essas culturas. É lógico que agora você já tem o seu carro-chefe, que é a videira, que já está ali. Tá? Então agora você pode incrementar ainda mais o seu sistema, trazendo mais culturas, tá? E tendo um maior retorno econômico. Tá? É preciso ter essas técnicas específicas para poder fazer essa transição, tá? Da monocultura para a agricultura da abundância. Ó, o Felipe perguntou, o manejo é planta por planta ou quando está bem fechado? Então, cada cultura, cada planta vai ter o seu manejo, tá? Então, tem culturas do sistema, vai ter cultura que vai necessitar de manejos específicos, mas vai ter momentos que você vai fazer um manejo como um todo, tá? Então, cada um vai ter um foco diferente. Quando seria o momento de fechar a venda do produto? A Granja Sítio Vila Tour perguntou. Fechar a venda? Quanto antes você fechar a venda? A melhor venda é a venda antecipada, tá? Você fazer venda antecipada antes mesmo de se produzir, você fechar a venda. Então é melhor fechar a venda antes de produzir. A não ser que você já tenha aí uma feira, a ser que já tenha aí um ponto estratégico de comercialização, tá? Joaquim perguntando, como é que é o processo para tirar o selo orgânico? Então, tem alguns processos, tá? Você pode ser por auditoria, você contrata uma empresa para poder fazer essa certificação. É lógico que tem um custo mais alto, tá? Tem um custo mais alto. E tem por participação, tá? O Joaquim daqui de Brasília, tá? Então, você pode se associar ao Pacto Cerrado, Joaquim. Tá? Então, aí no seu núcleo... Que você... é participativo. Exatamente, né? Que é a certificação participativa. Então, você vai entrar em um grupo de produtores e esse grupo de produtores vai certificar outros grupos. Tá? E aí, com isso, você tem a certificação participativa, tá bom? Que é uma forma mais barata de você ter o seu certificado, tá beleza? Tá, para pensar a quantidade de plantas vai ser justamente essa questão comercial, tá? Quanto que você vai estar comercializando? Você fechou ali a comercialização, então é quantas caixas? É o que você vai comercializar? Então você estimar esse volume de produção para você ter essa frequência de plantio, tá? Você saber quando que a planta inicia a produção, quando ela encerra, para você, antes de encerrar a produção, já estar com outro talhão, outro sistema, outra linha, ou em outro lugar, ela já desenvolvendo para você manter esse fluxo de produção, tá? Então, é outro erro que eu vejo muitas agricultoras... Vamos fazer uma live só de erros. Erros cometidos para você não cometer mais. É, o agricultor só vai plantar de novo quando acabou a colheita, tá? Então, acabou a colheita, aí ele vai plantar de novo. Então, não tem esse ciclo de produção. Acaba plantando e aí... ele vai plantar só depois que colheu. Aí ele fica um grande período sem ter produto para escoar, né? Então, exatamente. O aí mercado você não... ali que você tá entregando vai ficar um furo ali. Exatamente. Aí ficando furo, você não fideliza, o comercial. Tá? É a confiança, né? É a confiança. Então, por exemplo, se você tem ali... um comercial já garantido de tantas caixas, como o Rodolfo falou aqui... produz folhosos para agricultura familiar, para merenda escolar, então ele tem uma quantidade X para poder entregar nesse foco comercial que ele tem. Tá? Uhum. Então ele tem que sempre ficar, observar o ciclo, por exemplo, a hortaliças tem um ciclo mais rápido, mais curto, então observar esse ciclo para quando você encerrar a produção de um talhão, de uma linha, de um canteiro, você já ter o próximo para colher. Então sempre tem que ter esse processo de plantio, manejo e colheita. Tá? Processo de plantio, manejo e colheita. Principalmente cultura de ciclo curto, que você vai ter que ter uma rotatividade maior. Tá? Então agora, por exemplo, é fruticultura. Fruticultura tem aí, por exemplo, a sazonalidade. Então, determinados períodos do ano, você vai ter aí aquela produção. Tá? E aí pensar também, se esse é o carro-chefe, vai chegar um momento que todo ser vivo tem o seu ciclo de vida.
Todo ser vivo tem seu ciclo de vida. É lógico que quando a gente trabalha com o método da agricultura da abundância, a gente consegue trazer melhores condições para a planta, para o organismo agrícola ter maior vitalidade, né? Trabalhando aí com os consórcios, né? Com a estratificação, com a sucessão, com os ritmos astronômicos, com os preparados, o sistema vai ter maior vitalidade, vai ter uma longevidade maior. Mas vai chegar no momento que é o ciclo da vida, é, né? Claro. Nascer, nascer, viver, produzir e morrer. É o ciclo da vida. Então vai chegar no momento. Então, se você quer dar continuidade a isso, aí é fazer aí, pensar nessa questão do ciclo, de todas as culturas que você está trabalhando, para você ter continuidade disso. Então, fruticultura, às vezes, tem um ciclo maior, você pode ter um tempo maior para fazer novos plantios. Agora, hortaliças, no caso do Rodolfo aqui, aí é constantemente fazendo plantio, manejo e colheita, plantio, manejo e colheita. Tá? Cultura permanente, em pequena escala, tem retorno? Pessoal, tem retorno, tudo que você fizer é bem feito, tá? Tudo que você fizer bem feito, você vai ter retorno. Mas se o sistema for menor escala, aí você tem que trazer focos que tenham uma alta rentabilidade, tá? Focos que tenham alta rentabilidade. Então, por exemplo, você pode ter diversas culturas, mas tem algumas culturas de carro-chefe, tá? Para você ter uma maior rentabilidade, tá? Então, é possível você ter retorno econômico em qualquer sistema, tá? Em qualquer tipo de foco que você tenha e qualquer produção. Basta ter estratégias, tá? E basta ter essa eficiência que a gente está trazendo para vocês aqui, trazendo essas sacadas para você ter mais eficiência, organizar seu plantio comercial e ter maior retorno econômico. Isso também se adequa para quem for trabalhar por alto consumo também. É lógico que em uma escala menor, mas também se adequa aí a alguns pontos, algumas estratégias aí para quem for plantar para o autoconsumo, beleza? E só um recadinho importante também, no Telegram, nós temos um grupo exclusivo do Telegram, da Agricultura da Abundância, onde nós trazemos todos os dias de segunda a sexta sacadas, tá bom? Sacadas. Então, se você quer participar e receber essas sacadas também diárias, é só você participar. Entra quem está no link, quem está no Instagram, entra no link da biografia, que tem lá o acesso, você pode clicar lá, vai ter o botão, grupo do Telegram, e quem está pelo YouTube também, tem na descrição aí o link, tá? Você faz o seu cadastro lá, coloca lá no botão do Telegram, que você vai estar participando do grupo, e todos os dias tem sacadas aí para você produzir em abundância, para você ter maior retorno econômico e produzir 15 vezes mais na mesma área. Beleza? É isso aí, pessoal. Valeu. Beijo grande. Tchau, forte tchau. Abraço. Até mais.